A parceria conturbada de trabalho entre Patrícia Poeta e Manuel Soares está prevista para chegar em breve ao fim. A Globo definiu que o apresentador deixará o matutino de forma abafada, sem grandes despedidas, saindo cerca de 2 semanas de férias e não voltando mais. Antes mesmo de Manuel sair de vez da atração, Patrícia não terá mais que trabalhar com o colega, isso porque a apresentadora sairá de férias no início de julho, logo após o programa completar 1 ano no ar, que será no dia 4 de julho. E quando retornar ao comando, o jornalista estará de férias.